Oi gente, muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. Hoje eu vou fazer um videozinho curto, só para mostrar algumas imagens bonitas da nossa praia de Capão da Canoa. Aí, como você acabou de ver, é o pôr do sol na nossa praia, que é banhada pela lagoa e no fundo uma linda serra e o parque eólico. Esta é a Avenida Central de Capão da Canoa, bairro Zona Nova, um bairro onde está crescendo bastante o setor imobiliário. Os novos empreendimentos de luxo estão vindo tudo para essa região, para esse bairro novo. E no final dessa linda avenida tem o supermercado Stock e ao lado dele vai ser inaugurada agora em janeiro a loja da Ravan. Sem falar grandes condomínios e grandes supermercados e toda a infraestrutura você encontra na Avenida Central de Capão da Canoa. Esta praça que você viu na beira-mar chama-se a Praça Avezon. Capão da Canoa é famosa e bem procurada porque é uma cidade que não precisa de carro para nada. A cada 3 quadras existe uma praça de lazer grande que tem tudo que o morador de Capão da Canoa precisa. Não precisa usar o carro para nada. Capão da Canoa tem praticamente aqui o centro, 7 quilômetros de orla, aonde o morador pode deixar o seu carro na garagem e ir em qualquer lugar de a pé. Gente, para quem não conhece, Capão da Canoa fica no Rio Grande do Sul, a 130 quilômetros da capital Porto Alegre, cerca de 1h40, tá? Do aeroporto Salgado Filho. Para quem não conhece as nossas praias, né? Nosso mar, ele não é igual de Floripa ou Camboriú e Santa Catarina, aquele mar verde bonito. Às vezes nosso mar fica daquele jeito, né? Bem verdinho, bem clarinho. Mas o diferencial das nossas águas, que são 100% próprias para banho e são uma água com a temperatura mais alta, mais quente, então proporcionando ao veranista, às crianças, né? Tanto ao morador, um banho de praia até à noite, se possível, né? E esse dia que eu gravei, você tá vendo essas manchas no mar, tinha acabado de chover, algumas chuvas isoladas, então achei interessante gravar esse vídeo para ficar um tom diferenciado esse mar. Dá uma olhada nessa linda imagem. Para quem não conhece, Capão da Canoa tem praticamente 4 a 5 quilômetros entre o mar e a lagoa. Capão do Famoso é famoso e tem um slogan que é o seguinte: Capão da Canoa, entre o mar e a lagoa. Você já deve ter visto algum na playlist que eu deixei no canal, algum vídeo mais profissional, óbvio, de Capão, onde mostra a praia e a lagoa de um ponto mais alto com drone. Muito lindo também, sugiro você dar uma olhada. E finalizo essas imagens mostrando aqui a Praça Central do Camelô, a Praça do Crepe, e te convido a conhecer a nossa cidade. Nosso escritório, a imobiliária, é bem pertinho aqui do centro. Até o próximo vídeo. Deus abençoe seu dia, sua semana e tchau!